A TV Fevale está de volta com a programação especial da cobertura do Festival de Cinema de Gramado nessa 40ª edição. Na noite de ontem, nós tivemos o início das mostras competitivas de longas estrangeiros, que começou por Artigas La Redota, do diretor César Charlone, que está aqui com a gente. Tudo bem, César? Tudo bem? Só um comentário. Eu acho que aqui no Brasil ele vai ser mais comodamente chamado de Artiga só. Ah, é? Porque acho que La Redota é um nome esquisito que ninguém entende. O La Redota está ligado ao título que se usou no Uruguai, porque o pessoal conhece muito a história de La Redota. Eu vou comentar para o Beto Rodrigues, que vai fazer a distribuição aqui, para a gente ir aos pouquinhos deixando La Redota só para o título do que aparece na tela. Mas Artigas é tão um nome tão forte, né? Então, ontem foi o primeiro filme da estreia, foi o filme Artigas. Sim, o filme Artigas, então. Mas me diz uma coisa, César. Ele é um filme histórico, ele vem e resgata a história da América Latina em meio de revoluções. Me conta um pouco sobre o que é o filme. A televisão espanhola, que é a produtora original do filme, tinha uma encomenda de fazer os Libertadores, oito Libertadores, né? Que são os Libertadores que inclusive, originaram a Copa Libertadores, né? Que tantas vezes gaúchos já ganharam e tal, né? Sim. Então, esses Libertadores são San Martín, da Argentina, Bolívar, são os caras que na década, no século XIX, lutaram para se independizar da Espanha, das colônias, né? Dos colonizadores. Então, esses Libertadores, teve vários, e aqui no Brasil, a televisão espanhola escolheu, indicou como o Libertador, ou quem começou essa libertação, seria Tiradentes. Vai ser feito um filme do Tiradentes, nesse mesmo molde, parecido com o nosso. O Libertador uruguaio chama-se José Artigas. Então, a televisão espanhola nos contratou para fazer a história do Artigas, desse nosso libertador uruguaio. E eu, como cineasta brasileiro, uruguaio, mas residente no Brasil, não podia não fazer uma coprodução com o Brasil. Então levei minha galera que está sempre comigo para lá e fizemos uma coprodução. Então o Artigas é uma coprodução. Espanha, que dá o dinheiro, Uruguai, que é onde se filma e onde tem grande parte do elenco e da equipe, e Brasil, que é onde eu estou e onde tem onde foi feita a pós-produção também e tal. O filme ele vai manter, ele tem o propósito de fazer um retrato, um relato histórico verídico. Você precisou, por exemplo, na hora de se construir o roteiro, quem foram as pessoas que ajudaram a buscar essa história e resgatar? Eu fiz o roteiro junto com Pablo Vierci, meu íntimo amigo, que eu trouxe há 30 anos. A gente cresceu junto na mesma escola. E há 30 anos, quando eu estava fazendo meu primeiro longa, que foi justamente aqui no Rio Grande do Sul, que foi Aqueles Dois, do Sérgio Amon, eu convidei o Pablo, que era meu colega de escola e que escrevia muito bem, ele nunca tinha feito roteiro de cinema, convidei ele para vir. E aí foi o primeiro trabalho do Pablo e o primeiro trabalho comigo. Ele começou a escrever roteiros. O Pablo virou um grande roteirista uruguaio, já tem vários roteiros premiados, tal. E eu convidei ele para fazer junto. O Pablo ficou muito mais encarregado da parte histórica e eu dava as pitadas cinematográficas. Então a gente se assessorou muito com historiadores. Então o filme é verídico 100% historicamente, ou seja, não há nenhum erro histórico, porém há licenças históricas, alguma frase que foi dita numa data a gente adiantou, alguma coisa do gênero, mas a gente fez questão de colocar nos créditos os oito historiadores que nos assessoraram, historiadores reconhecidos internacionalmente, que nos assessoraram com a história do Artigas. Então ele é 100% verídico, porém ele é uma peça de cinema. E como peça de cinema ele tinha que ter o elemento entretenimento. Eu não queria que meu filme fosse para um History Channel ou para um Discovery. Eu queria que ele fosse para as telas como entretenimento. Então é história, mas com um toque de entretenimento. E entretenimento, quando eu quero dizer reflexão, né? Porque a gente gosta de refletir, ou seja, provocação. Ele tem provocação, ele tem reflexão, ele tem entretenimento nesse sentido. Sendo um filme histórico, ele acaba resgatando esses acontecimentos e é uma maneira, talvez, de fazer com que a juventude, pessoas que não tenham muito contato, consigam compreender como é que foi todo o processo de desenvolvimento aqui na América Latina. Essa era a proposta, quer dizer, tem um cunho, vamos dizer assim, não sei se pedagógico, mas você acredita que hoje o cinema, a proposta dele, o papel dele também é ensinar? Ah, eu para mim não é hoje, sempre.
Assim, o meu cinema, e se você vê todos os filmes que eu fiz como fotógrafo, ou como diretor, ou como operador de câmera, todos tinham um pé em alguma ideia, ou em alguma filosofia, ou em alguma reflexão. Eu não me lembro ter feito cinema entretenimento puro. Eu não fiz nenhuma comédia de adolescentes, nem nada. Todas as coisas que eu fiz, mesmo como fotógrafo, tinha alguma reflexão, tinha alguma coisa, e podiam ter alguma coisa de educativo. Eu acho, e os grandes cineastas, amigos meus, colegas, que eu respeito e admiro, todos eles estão muito ligados a essa coisa de educar, às vezes parece uma coisa mais pretensiosa, mas de provocar para refletir, né? Bom, você está concorrendo a Kikito aí, mas você já ganhou a Kikito, não é muita novidade concorrer e levar prêmio. Dá ansiedade mesmo assim? Olha, a única vez que eu vim a Gramado, eu não levei Kikito. Os Kikitos que eu levei foram vezes que eu não vim. Eu acho que eu não devia ter vindo, porque aí eu levo. Brincadeira. É, não, a primeira vez que eu vim a Gramado foi como fotógrafo do Homem da Capa Preta, uhum. Que é um dos trabalhos meus que eu gosto mais. E não levei Kikito. O filme levou um monte de Kikitos de outras categorias, mas fotografia não levou. Depois, anos seguintes, eu não estava aqui, o Feliz Ano Velho levou. E anos seguintes, eu não estava aqui, o Como Nasce os Anjos levou. E pro Banheiro do Papa eu não vim e levou. Diz uma coisa, durante a exibição do filme na noite de ontem, como é que foi a reação do público, assim, sob o teu ponto de vista? Olha, o público não é o público mais italiano do mundo, ou mais carioca do mundo, que sai gritando e tal. Eu senti calor, mas não foi uma ovação em pé, assim, nem nada parecido. Uhum. Mas eu senti assim, as pessoas, a reação que eu via das pessoas era muito positiva. Você tentou passar o que para o público quando eles assistissem Artigas? Isso que ele estava falando antes, reflexão. Pensamento. Eu assim, a minha meta principal é que o filme não fosse um filme de história, senão que fosse até um filme contemporâneo, que tocasse temas contemporâneos. Eu acho que tem abordagens aí, sabe, a busca desse personagem pela sua identidade, para mim é uma coisa contemporânea. A forma como ele vai descobrindo a mistura de raças, a diferença de culturas e tal, para mim é uma coisa que é absolutamente contemporânea. Assim, todos os problemas de racismo que a gente está vivendo, de segregação, aqui mesmo no Brasil, que a gente é tremendamente racista, em como a gente demora para incorporar as pessoas de diferentes raças, né? A gente vê como a estrutura de poder do Brasil é desprovista de pardos e de, né? É tão pouco assim que a gente tem, sendo um país 50% e tantos entre negros e índios, tem poucos representantes deles no poder, né? Temos um racismo internalizado, na tua opinião, então? Temos um racismo internalizado, uma coisa meio disfarçada? Temos um racismo escondido e muito... Temos. Lamentavelmente temos. E eu sou muito a favor das cotas. A gente tem que rapidamente fazer coisas, nem que sejam erradas. Erradas não. Nem que sejam um pouquinho injustas. Temos que fazer umas pequenas injustiças para corrigir uma grande injustiça, que é essa diferença racial grande que temos. A gente fala... E o filme fala um pouco disso, né? Uhum. Quando o personagem chega no acampamento, ele diz: o que que os espanhóis estamos fazendo nessa terra aqui de analfabetos, de bestas, sabe, de uhum. sub-humanos, né? E depois ele vai descobrindo que nessa gente está a riqueza. E eu acho que é isso, assim, a riqueza do Brasil é essa miscigenação, essa mistura, né? Isso que a gente não é nem português, nem espanhol, nem italiano, a gente é tudo isso, a gente é brasileiro, né? Será que esse problema do racismo não vem porque faz... Se nós formos pensar, relativamente faz pouco tempo que a escravidão acabou, porque a Lei Áurea é de 1888. Ela tinha 99 anos quando eu nasci. Né? Será que esse nosso processo cultural ele é todo muito lento, mas será que a gente não está se encaminhando para aprender? A gente vê muito isso também, as pessoas falando que o brasileiro não sabe votar, mas tem que, uns 20 anos que o voto é direto. A gente está sempre se comparando com outras nações. Você tem toda a razão. Temos que dar tempo, mas temos que batalhar para não deixar que a coisa seja simplesmente pelo tempo, que seja pela nossa batalha, né? Então tá, bom. Muito obrigado por ter conversado conosco, César. Obrigado a vocês. Tá certo? E boa sorte. Obrigado. Bom,
A programação da TV Fevale segue sendo abastecida todo o tempo com mais notícias sobre o festival. Lembrando que você acompanha matérias inéditas no TV Fevale Notícias, transmitido de segunda a sexta-feira com a Dayana Lenz. Eu sou Jerônimo da Paz, para a TV Fevale.